Nessa cena, o protagonista foi invocado de outro mundo para ser o herói. Mas ele não tinha o poder que eles esperam do herói. Então ele decidiu viver uma vida normal. O nome dele é Tsuyoshi Mukouda, de 27 anos. A habilidade única dele é mercearia online. No meu mundo, quer dizer, na minha cidade, a gente chama isso de repolho. Atrás. Atrás? Atrás de você. Humano, ouça as minhas palavras. Eu vou comer isso que você fez. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o like.